Mais um vídeo começando aí no canal. Hoje é dia 21 de abril de 2021. Hoje é feriado. Tô saindo aqui da rua, da Avenida Independência. Vamos subir toda essa rua aí, essa avenida aí. Em sentido a Carlos Botelho. O sol já está se pondo. Dá para dar uma volta de bike, né?
drive-thru. Nem sei o que é esse lugar. Será que é um fast food? Os fast food estão cheios, ó. McDonald's. Tem um lugar novo também, que estão construindo aí, ó. Não sei o que que é. Mas deve ser algum supermercado também. Passar rapidão aqui. Aqui Americanas à direita. O vermelho já reduz a velocidade, né? Reduz as marchas para facilitar na saída. Pessoal caminhando aí, final de tarde. O trechinho aqui é meio complicado, pouco espaço, né? Mas eu vou pela esquerda aqui mesmo.
aqui é Carlos Botelho. Tá paradona também. Saio aqui na rua José Pinto de Almeida, próximo da Escola Prudente de Moraes. Aqui é o Jardim Europa. Então as ruas aqui é assim, ó. Avenida Estados Unidos, Avenida Itália, Avenida França, Avenida Alemanha. Tudo é os nomes dos países, né? Jardim Europa. Já estou próximo de casa. Aí eu pego a Avenida Itália aqui. Avenida Itália. Aqui na frente é a Escola Prudente de Moraes. Pego a rua Regente Feijó.
chegamos. Já era.